Fala aí pessoal, beleza? Vou mostrar hoje um pouquinho do som que eu montei no meu cadete aqui. Vou mostrar algumas coisas que tem nele aqui. Tô com um tweeter da JBL ST200, uma D250X. O outro tweeter é um daqueles comunzinho. Mais pra frente eu vou trocar ele pelo JBL. A outra corneta também é simples. Mais pra frente também eu vou trocar. Tô com um voltímetro da Stetson, um mini VT. Dois bomber, upgrade daqueles de 500 RMS. O módulo é o Falcon, o DF800.4DX, que tá tocando tudo por enquanto. O rádio meu é o Pioneer, ele é o MVH98B. E bateria é só do cofre mesmo que eu tô usando por enquanto. E até que tá tocando bem. Vou ver se depois eu faço um vídeo dele tocando, né? Que por causa desse negócio de direitos autorais ainda não fiz um vídeo. Mas vou ver que eu arrumo lá se eu faço um tocando, mas ficou bom pra caramba. Esses alto-falantes aí bate bem. Ele tá numa caixa que tava o pai, né? Cara preta. Não mandei fazer a própria dele ainda não. Esse daí serviu bem. E tá tocando aí. Vou ver se eu consigo fazer um vídeo dele tocando. Mas ficou bom demais. Valeu.